amor resolveu me deixar. Levou de mim a minha identidade. Oi, gente, tô aqui pra mais um Lado B. Esse pra divulgar o meu mais novo trabalho. É isso mesmo, em duas versões. É isso mesmo. A versão mais simples, esse é cartão de visita, a gente tá dando pro povo, jogando nos shows. É isso aí. E esse, que é a versão especial, né? Não é cartão de visita coisa nenhuma, a gente tá vendendo, até pra valorizar, né, gente? Vai dinheiro, vai o nosso tempo, a gente tem que valorizar a nossa música, não é mesmo? Então esse aqui a gente tá vendendo, ó. Tem as letras todas bonitinhas, várias fotos legais, o CD fofo aqui dentro, numa capinha especial, é isso mesmo, ó que lindo! É um filho, né, gente? Então a gente tem que cuidar com carinho. Tá? Então quem quiser, entre em contato com a gente, com a nossa produção, no e-mail bruna@brunapinheiro.com.br, tá bom? bruna@brunapinheiro.com.br, que a gente vai explicar pra vocês como vocês fazem pra adquirir. Agora, quem não quiser CD, tiver preguiça de ter o CD, de ter, tipo, a capinha, não quiser nada disso, achar uma besteira, tá tudo bem, tá tudo certo, tá tranquilo. É só baixar nas redes digitais, é isso aí, mandar um beijo pra toda a equipe, pra toda a galera da Universal Music, especial pro Léo e pra Cris. É isso mesmo, eles que deram esse apoio, né? Em especial nas redes digitais aí. E quem tiver preguiça de CD, é só baixar lá no Spotify, no Deezer, no iTunes, em todos os canais das redes digitais, tá bom? No meu site também tem, tá disponível lá no brunapinheiro.com.br. Aí no YouTube, aí no Snapchat eu posto uns trechinhos. No Snapchat eu posto uns trechinhos, aí tem no Facebook, aí tem no YouTube, enfim, aí em todos os canais aí da internet, tá bom? É isso aí, galera. Esse CD, deixa eu contar um pouco mais pra vocês, né? Ele foi gravado com Gabriel Jacó, é isso mesmo. Ideias de arranjo do Midi Carvalho, esse meu parceiro, produtor musical há mais de 10 anos aí. Tem uns 15 anos de amizade. E é bom trabalhar com gente que a gente conhece há muito tempo, porque o cara já me conhece, né? Não preciso falar nada, ele me conhece do avesso, sabe o que eu gosto dentro da música, o que eu não gosto também. E é isso. E esse CD, ele tem 7 músicas. 5 são minhas. Ai, gente, eu tenho que ler porque eu esqueço. Vamos lá, vamos falar uma por uma. No meu taco eu boto fé. No meu taco eu boto fé. É minha. Chega de censura, é minha também. Beco sem saída, é minha. Miga sua louca, escrita pelo compositor, grande compositor carioca, Gabriel Peregrino. Beijo, Gabriel, parceiraço. A história dessa música foi muito bacana, porque eu tava no trio elétrico da Ivete lá, cantando. A hora que eu saí, viciada no WhatsApp, né, que eu fui olhar um amigo meu, Júlio de Oliveira, mandar um beijo pra ele, Júlio. Beijo. Ele falou, Bru, miga, sua louca, ouve essa música, você vai pirar, sua cara. E quando eu ouvi, eu, caraca, meu, minha cara, essa música é minha e acabou e eu vou gravar. E aí conversei com o Gabriel, dono da música, ele me cedeu essa obra maravilhosa, um hit super gostoso pra dançar com as amigas, né? A música 5, Amor Imperfeito, uma música mais apaixonada, mais romântica, né? Que diz, inclusive, que não existe amor perfeito. E o amor perfeito simplesmente é você aceitar as imperfeições, né? Os defeitos, as qualidades, passar por cima das recaídas, aprender a perdoar, né? E é isso. A 6 é Coração de Aço. Essa música vem em todos os meus CDs, né? Vou carregar pra sempre, até estourar. Porque eu acredito muito nela, acho uma música muito legal, muito boa. E o bonus track, que é Luar do Sertão, esse clássico da música que eu amo. Eu trouxe pra uma versão mais descontraída aí, pro sertanejinho praiano, como todo mundo tem definido aí, denominado meu estilo. Mas é isso aí, galera. Quem quiser meu CD, já expliquei como faz pra adquirir, tá bom? Tá muito bom. Eu indico meu CD, tá bom? Com certeza, né? Valeu, galera. Fiquem ligados aí no meu canal. Se você gostou desse vídeo, dá um joinha, dá um ok. Se você não gostou, dá um não curtir também. Coloca o porquê que não gostou. Tá tudo certo, tudo bem, tudo tranquilo. E é isso aí. Continuem ligadinhos no Lado B, tá bom? Beijo, galera. Tenham uma ótima semana.